Sejam bem-vindas a mais um vídeo no canal. Hoje vamos fazer aqui uma preparaçãozinha de pele. Estou com muita olheira, portanto vamos fazer aqui uma melhoria da minha aparência, sendo que os olhos vai ser algo muito simples. Portanto, vamos começar. Eu vou usar um BB cream e neste caso vou usar o da Herborian, que tem na sua composição já alguns ingredientes de tratamento. Portanto, vou usá-lo. É um BB cream que é muito bom. Hoje vou usar os dedos. Já tenho a minha skincare feita, não há muito tempo, há coisa de, sei lá, 20 minutos mais ou menos. Ela deixa uma pele muito bonita. E é um BB cream hidratante, portanto, acho que é daqueles BB creams que assentam muito bem numa pele mista, até oleosa, e uma pele madura. Estão a ver? Dá um glow, não tem muita cobertura, mas se quisessem agora, podiam pôr outra camadinha. Eu é que não quero, eu só quero mesmo aperfeiçoar a tiez. Eu até era para abrir outro BB cream e não abri o da Misha, porque não quero que os produtos se estraguem. Portanto, tendo este aberto e tenho o BB cream também da Kiko. Corretor, vou usar o da Rimmel. Aqui assim um pouquinho. Aqui. Este não é o que eu costumo usar como pré-corretor, este já é a minha cor mesmo. E vou aqui com o pincel de base. Coloquei aqui só para iluminar um pouco o centro do rosto. Vou deixar estar um pouquinho. Ok? Enquanto isso, vou usar produtinho de sobrancelha. E vou só usar um. Vou usar o da Andrea. Portanto, vou colocar produto. Um pincelzinho, venho aqui no canto interno. Eu tenho sempre o canto interno muito escuro e deixo para integrar com este corretor. É muito bom, cobre muito bem. Tanto que eu não descartei a cor mais escura como pré-corretor, é maravilhoso. E foi até o que retirei este mês. Usando como corretor, já não preciso de um pré-corretor, porque ele funciona muito bem. Se eu usar como pré-corretor, que é a cor mais escura, eu utilizo depois um corretor iluminador com textura mesmo muito fina. Ou que tenha baixa cobertura. E pronto. Estão a ver? Parece que não.
Estás louco? DGS precisam de mais correção, mas eu não preciso de mais. Estou confortável com aquilo que ele corrige, porque ele corrige e cobre muito bem. Vou passar só os dedos, para que tudo integre muito bem. Faço quase sempre isto, gente. É um hábito que eu ganhei para que nada acumule. Vou utilizar o Pink Blur. Sentar o corretor e agora eu vou assentar o BB Cream com um pouco de produto pelo rosto todo. Fiz progressiva, isso vão ver-se agora durante uns tempos com o cabelo muito. Muito escorrido. E para finalizar o rosto, vou usar um blush iluminador da Aura com a canhice Berenice. Este é um rosadinho muito bonito, muito iluminador. Se vocês querem alternativas a este blush mais barato, saíram agora uns da Essence que são muito semelhantes. Muito bonito. O rosto fica muito bonito com este blush que já é bastante iluminado. Agora vou fixar tudo com o fixante da Maybelline. Vou colocar um pouquinho de pó na pálpebra móvel, o pó mate. Só para ter a certeza de que hoje é sábado, não sei se vos disse isso, que vai aguentar aqui sem pregas, apesar de eu não ir fazer nada na pálpebra, muito. Mas quero que isto aguente. E então, nada melhor do que fazer desta forma. Sim, tenho a certeza que não vai acumular ali o próprio corretor que por vezes tenha lá passado. Vou aqui com uma sombrinha, neste caso é da It Style, e um pincelzinho de esfumar. Portanto, olho para o meu espelho e faço aqui o ponto mais alto do meu côncavo. Só para lhe dar de novo o contorno do côncavo. Estão a ver? Este está plano e este não. Portanto, o mesmo neste. Agora, está na moda para o mês de. Vai estar, e está. Na moda o Bordeaux. Então, vou fazer um delineado em Bordeaux. Vou-vos dar várias sugestões que existem no mercado, como é o caso da Essence. Depois, têm a Black Cup,
que é um excelente lápis. O da Essence é um lápis de longa duração, o Black Up também é à prova d'água. Depois tenho o da Kiko. O da Kiko, que é o 04, muito conhecido da Kiko, é o retrátil, também de longa duração. Depois temos o da Sephora. Vou tentar deixar ficar os nomes e os números de cada marca, na caixa de informação. E por fim, mas eu não tenho a certeza, existia este do Mercadona. E eu não tenho a certeza se ele ainda existe. Ele é da Fiar, e é uma cor muito bonita, mas eu não tenho a certeza porque eu fui ao Mercadona e não encontrei lá. Portanto, isto deve ter sido se calhar numa edição limitada, é o 103, malva escuro, e diz que é de longa duração, mas não me diz aqui que é de edição limitada. Portanto, eu já usei todos estes lápis aqui no canal e são uma boa sugestão, tanto para aquele bordô, ok? Como este é o que este o da Kiko são os que mais conhecem, portanto é este tom assim. Estão a ver que até é mais com fundo roxo do que. Estão a ver? Depois o da Kiko. O da Kiko é maravilhoso. Estão a ver? Aquele bordô ali mesmo intenso. Temos este, que é o 37. Que é este bordô maravilhoso. Portanto, vários tons de bordô, uns mais encostados ao pigmento avermelhado e outros mais encostados ao pigmento arroxeado. Okay? Vou utilizar este, a Model Eyeliner, portanto, o número 37 da Model Eyeliner, esfumado, okay? Para vocês verem que também é fácil de usar. Eu vou usar diretamente do pincel, do aplicador, coloco o produto e é uma cor maravilhosa. Às vezes, não tenho eyeliner dessa cor. Vão ver? E estas sombras. Vão ver? Elas acabam por ficar excelentes. Agora vamos intensificar um pouco mais. Se o quiserem, podem fazer também com outro pincel. Podem esfumá-lo, mas eu acho que assim está bom para aquilo que eu queria. E sendo sombras de longa duração e à prova d'água, isto não vai sair. Portanto, por isso é que eu quis selar a pálpebra. Está feito, como veem, foi muito prático. Apenas um pincel de fazer eyeliner e retirei, fui retirando da sombra o que precisava. Portanto, três tons completamente diferentes. Eu acho que ainda tenho ali
Ainda tenho este. Estão a ver que é um cobre a fugir para também este tom. Portanto, acho que este tom também fica muito bem. E este é o. Só que isto são as numerações antigas, gente, 56. Portanto, estes dois dão perfeitamente para fazer, são metalizados, e dão para fazerem da forma que vocês queiram, portanto, se querem mais grosso, se querem mais fininho, com apenas um pincel de eyeliner vocês conseguem fazer isso. E usando diretamente o stick no vosso olho. Portanto, se não querem tanto trabalho, têm aí uma opção. Este que eu usei, eu acho que não fiz aqui swatch. Fiz, acho que é este. Não, é este. Ele no olho acaba por ter mais o bordô do que aquilo que parece aqui. Estão a ver? Ai, desculpem. É este aqui, que é este que está ao lado. Portanto, aí até parece mais com fundo roxo, né? Do que propriamente a modo de a cor, a chegar mais à cor bordô. Mas eu qualquer um deles eu gosto. Portanto, e os lápis, o lápis da Kiko é maravilhoso. O da Kiko e o da Black Up, portanto. Mas tem tantos lápis. A Sephora então tem um conjunto de lápis que é formidável. Portanto, não será certamente. E são lápis de longa duração. Qualquer um dos que eu falei, gente, para sair isto é difícil, ok? Portanto, se vocês gostam de sombras em creme, as sombras em creme podem, neste caso é em stick, mas se não fossem stick, vocês podem usá-las. Eu também tenho em potinho, não fui buscar, mas os de potinho também dá para fazer isto. Depois, como eu não quero ficar ali com o tom desnua nas pestanas inferiores, eu vou usar usar um pincelzinho com a mesma sombra que usei anteriormente. Não vou usar a mesma, porquê? Porque no meu caso, este género de sombra, se eu usar nas pestanas inferiores e superiores, dá-me um ar de doente. Portanto, eu tento cortar isso sempre com ou castanho ou outra cor, portanto, que não, na realidade, o bordô. Dá aquele ar de cansado, dá-me, portanto, e não é isso que eu pretendo. Pretendo algo fresco e simples. Então, no meu caso, ou não colocaria nada, mas eu gosto de dar sempre um bocadinho mais de definição ao olho, ou assim para quebrar ali aquele tom tão intenso que é o bordô. Os roxos, por vezes, fazem isso, os laranjas também fazem. Bom, eu agora vou colocar a máscara de pestanas, primeiro o primer, depois a máscara de pestanas e depois vamos para os lábios. Vamos deixar que se seque um pouquinho e depois utilizamos então a máscara da Lash Princess da Essence, à prova d'água. É uma máscara que eu até gosto, mas que não mantém a minha curvatura. Anda cá, amor. Anda cá, Kiko. O Kiko a choramingar. Ela faz uma pestana bonita, mas aí, passado pouco tempo, as pestanas descaem. Que eu tenho as pestanas muito, muito descaídas. Não é? E apesar dela fazer. Anda cá, meu amor.
Aqui o que é que eu também posso colocar? Eu quis o look simples, mas para intensificar o. E vou deixar secar e depois coloco para vocês verem. Um castanho na linha d'água superior, ok? Para intensificar mais ali e chamar mais a atenção para este, já me sujei, para este bordeaux. É uma cor que não é para toda a gente, é, mas que faz um olho muito bonito, faz. E quem tiver olhos castanhos, olhos verdes. Foi para comprar a máscara de pestanas da Kiko na cor Plum, que é da Mude, de 12,99, se não estou em erro, estava esgotada. Hei de ver se eu consigo mandar vir do site, porque, por exemplo, agora se a tivesse, colocaria nas pestanas inferiores um pouquinho. E eu acho que dessa forma o look ainda ficaria mais bonito, mas não tenho, e ando-vos a dizer que. Quero comprar, mas já fui várias vezes à Kiko. Às Kikos que tenho perto de mim, não é, gente? E provavelmente terei que mandar vir. Um pouquinho nas pestanas inferiores, que, como disse, se tivesse, colocaria então. A bordeaux e ali colocado era um pouquinho de castanho, mas pronto, agora já está. Que às vezes o castanho também abre um pouco mais do que o preto. Agora já está, mas fica aí a sugestão. Vou colocar então um pouco de castanho na linha da água superior. Mas só aquele castanho que não passe para a linha d'água de baixo, porque não é isso que se pretende, ok? Este castanho é um castanho da Essence em gel que já não existe à venda. Agora lápis, lábios, eu vou utilizar algo muito simples, vou apenas utilizar um lápis de lábios e um gloss por cima. Um lápis e um gloss. Lápis é da NYX. Num tom bordeaux. O lábio está contornado e preenchido. E agora vou colocar um gloss da Essence. Está feito o look de hoje. Portanto, um look bastante simples, que parece que demora muito tempo, mas na realidade não. Em que fiz um eyelinerzinho bordeaux, com uma cor bordeaux lindíssima e que vocês podem, na realidade, usar quando quiserem, desde que se sintam confortáveis em usar realmente o bordeaux. Aqui, como eu disse, ficava bem colocar o tal, a tal de máscara de pestanas. É bordeaux, que existe também da Maybelline, mas eu preferia comprar a da Kiko. E o look é este. Vou-se aproximar a câmera para verem como ficou.
Vou deixar na caixa de informação os produtos utilizados, assim como as sugestões dos lápis que vocês podem utilizar de Bordeaux, sendo que se tiverem vocês em casa lápis que por vezes não tenham esta cor ou não tenham esta o subtom, porque às vezes eu mostrei-vos que há uns que têm um subtom mais a fugir para o vermelho e outros mais a fugir para o roxo. Vocês podem pegar numa sombra e colocar por cima. Portanto, também têm aí uma sugestão. Não precisam de ir a comprar, não é? Sendo que têm, por exemplo, um lápis que até é quase, quase, mas não é bem aquilo. Vocês pegam na sombra do tom que querem, o Bordeaux, chegam e colocam em cima, intensificam e já dão a cor que vocês na realidade querem. Portanto, existe sempre formas de adaptar, ok? E com isto me despeço. Um beijo no vosso coração e encontramo-nos no próximo vídeo.